rapaziada aqui, ó. Pesou e companhia pintada. Cadê a cola? Cadê a cola? Segura aí, cara, tá com a cola no bolso. Você não mora aqui. Alex, isso é fantástico, não é? Tá nesse espaço, com esse clima. E aí? Oi! Tô em cima! Olha! Olha! O que é que tem que tá pegando? Aê! Ó, gente! Aqui, dona José Lia, aniversariante do. Gente, horizonte dele. Quer comer uma galinha de capoeira? Quer comer um guiné? Quer comer um peru? O que você quiser? Uma puxada. Entra em contato com esse telefone aqui, ó. 9295. Aí, gente, tá aqui chuveirando com água mineral, tá? Ainda falta organizar aqui de parede de peixe. Será que tem mais? É o que tem banho, né? A portinha mais. É isso? Eu já disse, mas agora eu já tenho. Que eu tenho aqui, além de Vitória, eu tenho Sara e Isabel e traído de Silva, né? Ah, tá. Gente, ó, é só pra vocês terem uma ideia do que é 9 hectares de Mata Atlântica. E os aqui, nunca as telas pintadas, né? Não em aula, não. Tô fazendo o que assim? Vamos lá, rapaz. Vamos lá. Aí, ó.